Kalau pas dulu di kohen, nama lu kan ini apa? Terça-feira lá onde eu vou é o dia das obsessões. Trata do lance do frescobol que tem. O cara que eu tava conversando, eu achei o cara mais lindo. Hoje ele conversando com ele foi o Zop. O Zop é gente finíssima, ele é meio fechado, mas tipo, pô. Olha que é viado. Funciona! Pô, mexeu nele também, né? Trabalhar com o Tibó, vai trabalhar com a gente agora. Tibó não vai com vocês? Vai. Tibó trabalhava onde? Tibó 605. É, tem um rapaz com o Tibó, que é o Davi. Aquele moleque tava aí. É, eu tava de preto. Aquele que tava com o Tibó. Aqui, roda a pena?